Pode. Eu também tô arrepiado toda hora. Hein? Se caso não aparecer nada, a gente fica lá fora. Não fica lá fora esperando, entendeu? Às vezes a gente consegue. Oi? Tá tranquilo aí? Tá normal. Manhã. O que é isso aqui, velho? Esse guardanapo? Ah, isso aí é armário de banheiro, né? Aqui eu acho que ficava aqueles roupão pendurado, entendeu? Toalhas. Primeira vez que eu vejo um banheiro com um negócio desse. Sim, que era chique, fi. Escutou? Parece que tem em cima da casa. As moscas aqui, mano. Tem. Todos os quartos. Ui! Oh, bom dia! Tem alguma coisa lá fora. Aqui fora. Lá fora, aqui, ó. Atrás da árvore lá, ó. Sai daquela árvore lá, ó. Tá vendo lá? Ah, tô vendo agora. Tava ali. Mano, a GoPro não vai pegar porque tá longe. Que a GoPro abre muito o ângulo. Ela abre. Pô, tô começando a ficar arrepiado, cara. Essa porta. A porta não fecha totalmente. Essa lareira? Ué, você tá preocupado com a lareira ou você tá preocupado com o que tá lá fora? Valdir, a porta aqui, vem te ver, ó. Ô, caramba. O que que foi? A sorte tá mexendo assim, ó, lá dentro, lá fora. Mexeu aqui, ó. Aonde? Em direção a nós aqui, ó. Uma coisa rastejando. Vem nossa direção, velho. Fecha a janela, fecha a janela. Fecha o vídeo. Fecha o. Aqui, ó. O problema maior é aqui, ó. Tem que ver. Aqui, ó. Foi aqui que ele entrou, ó. Olha aqui. Ô, caramba. Acabou com a porta. Nossa, que massa. Morreu pelo bicho, não veio pra fumaça. Aqui, ó. Fechou aí? Mano, mas a gente, se a gente quer ver ele, a gente tem que ir pra cima. Cuidar de ficar, deixar a tocha muito baixa pra não queimar o cabo. Ué, provavelmente é um lobisomem, mano. Realmente tem onça nesses lugares, mas onça não vem em cima de fogo. Tá observando, tá observando, é que ele tá vendo. Tá vendo que tem fogo. Não, onça também observa. Pô, mas o barulho tá vindo na casa lá. O barulho tá vindo pra cá, nossa direção. Onça também observa, mas não é tanto assim. Ó, aqui, isso aqui não vai adiantar muito. Mas, gente, desculpa. Ó, lá, lá, lá. Caramba. Andando lá fora, lá. Mano, ele vai arrebentar essa porta aqui, ó. Mano, tenho certeza que tá aí fora. Eu tenho certeza que tem alguma coisa aí fora. Olha aqui,
E agora, Valdir? E agora não é fazer aí. Não, eu quero ver, eu quero gravar não, ele. Eu quero gravar também, mãe. Ó. Oh. Escutou? Uivo. Você escutou também, né? Aham. Uhum. Não é onça, cara. É uivo. Uivo de uivo. Lobo, mano. A gente tá lascado. Nossa, pior que tá quente. Uivo. Eu tô suando, mano. Tô suando tudo. E agora? Tá, e agora em que questão? É só um? Não, você fala o seguinte, ó. Você abre a porta e eu saio. Você vai sair? Saio. Sai. Você consegue abrir? Não, eu consigo. Tomara que eu... Você sabe, meu Deus. Tá, fica tranquilo. 1, 2, 3. Quem foi? Tem alguma coisa que me atacando aqui. Ué, é lobisomem? Não sei, é alguma coisa não. Pra cima de mim aqui. Não, é mosquito, mano. Boa, mosquito. Minha câmera tá gravando ainda? Tá piscando a luz em cima. O meu tá ainda? Tá, ó. Tá. Mas tá aparecendo certinha a imagem, vê se tem alguma coisa falhando. É, ô, ô. Não, aqui, ó. Não, tá certinho. Tá certinho. Tá. Ô. Eu escutei. Alguma coisa brilhou ali, ó. Mano, olha isso aqui. Olha isso aqui, eu ó. Tô vendo. Não, mas essa tocha nossa tá acabando, cara. Aí, não, enquanto tem fogo, pode ficar tranquilo. Ainda eu quero entrar lá naquele cativeiro, mano. Onde que é? O cativeiro lá atrás da casa. Só se não é deixar as tochas do lado de fora. Tem que deixar na estrada. Você consegue fincar, não consegue fincar ela assim? Não, acho que não. Ali o barro é duro. Mas se não é fincar na escada... Se livrar da tocha, o bicho vem pra cima. Você viu, né? Aham. Caramba, mano, eu nunca tive tão tenso numa investigação, numa lenda. Igual eu tô agora, tipo assim. Claro, eu já fui em lugar assim que realmente deu medo demais. Mas a noite é fora do comum, velho. A noite é fora do normal. Ai, mano, caramba, pior que o carro tá longe, hein? O que que foi? Não, não é por... Eu tô exagerando, mas olha aqui nessa direção aqui, ó. Ô, Dir. Ah. Entra pra casa. Entra. Caramba. Entra, entra. Tá olhando a gente, velho. Tô falando pra você que tá olhando a gente. Fechou. Agora fechou. Tá olhando a gente, velho. Tá só esperando. Tá observando a gente. A gente tá preso dentro da casa, mano. E tem um bicho lá fora, tem uma criatura lá fora. Tá esperando só a gente da bobeira, tô falando pra você. Olha aqui, ele me recuperou. Não pode deixar cair, hein? Mano, esse bicho tá observando a gente, porque a gente vai pra outra casa, tô falando pra você. Ó, na porta. Eu tô suando, cara. Tô suando de gelado. Ó. Não, pega essa, pega essa, filho. Pega essa. A sua, né? Vai, vai lá atrás, lá atrás. Pega essa, filho. Não, fica longe. Não, fica ali reto. Se eu abrir, você vai estar longe, entendeu? Isso. Tem alguma coisa lá fora. Você viu, né? Eu vi. Passa aqui agora. Entra vai, a janela. Vai dar a volta na casa. Vai dar a volta na casa. Caramba. Mano, essas portas seguram, tem certeza? Não, aqui não vai segurar nada aqui, ó. Aqui a porta tá quebrada embaixo.
Mano, eu tô suando a tanga. Eu tô nervoso, velho. Tô nervoso, não tô vendo nada aqui, mano. Pô, você já entrou na casa, velho. Eu falo pra você que tá seguindo a gente do lado da casa lá, velho. Tá toda a janela fechada? Ai, caramba, aqui tá aberto, ah, mas tem grade. Tem grade? Tem. Valdir, não tá mais aqui na frente, não. Deve estar atrás. Hã? Caramba, velho. Eu nunca percebi. Olha lá, um lá em cima, outro aqui, outro aqui, ó. Verdade. Galera. Eita, pega. O que será que é isso? Olha aqui, ó. Um tiro aqui, outro aqui. E ali, ó. E bateu aqui, ó. E veio pra cá. Aqui, ó. Caramba, atravessou. É, ó, senti, ó. Escuta. Passou. Passou o quê? Passou, velho. Eu não vi. Você não viu, não? Ah, rodou, pelo amor de Deus. Passou aqui agora, ó. Valdir. Na real, mano, eu quero ir pro carro, mano. Eu quero ir pro carro, na real. Eu quero ir embora, mano. Eu não tô. Mano, passando mal. Eu tô com medo. Eu tô com muito medo. E querendo ou não, se tem marca de tiro, é real, tá ligado? Eu tô falando pra você. Ninguém atira aqui nessa casa. Não, ninguém atira à toa assim, não. Foi 3 tiros só.